Olá, meus amigos e minhas amigas internautas do nosso canal no YouTube, do Instagram e do Facebook. Nós estamos mostrando imagens do Parque de Diversões Gilvan e Rivanda Diversões, que se encontra instalado aqui na cidade de Picuí, ali em frente ao Estádio Municipal, na Praça de Eventos, no Estádio Municipal, a Maurício Salles de Mello. Como vocês podem ver, roda gigante, a barca, pode ver o surf, muitas atrações. E essas crianças aí, esses alunos, eles estão aí passeando, se divertindo, em virtude da Semana da Criança, num patrocínio da Prefeitura Municipal de Picuí, Governo da Participação. De manhã, de tarde, tem passeio aí, tem diversões para a criançada, olha, tudo lotado aí, roda gigante, a barca, o surf, a cama elástica, a piscina de bolinhas, o kid play, tudo aí. Olha a barca aí, olha aí o surf. Então, tudo isso é no oferecimento da Prefeitura Municipal de Picuí, Governo da Participação.